Olá, maternal! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Para a nossa atividade de hoje, nós vamos recordar uma letrinha. E hoje nós vamos recordar a letrinha I, da igreja. Tá bom, maternal? Então, eu vou colocar aqui para vocês, para a gente poder aprender juntos o som da letra I, para a gente poder aprender como escreve a letra I e perceber onde está a letra I. Então, presta muita atenção, tá bom, maternal? As letras têm som. Hoje nós vamos descobrir o som da letra I. Vamos lá! O som da letra I é I, Ima. Tente você também. Ima. O som da letra I é Iglu. Tente você também. Mais uma vez. O som da letra I é Ia. Muito bom, maternal. Agora que vocês já fizeram comigo o som da letra A, eu quero ver vocês fazendo aí em casa novamente, tá bom? Um beijo e até a próxima aula.